Fala aí, gente, eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Então eu vou fazer aqui mais um vídeo de Ben 10. Dessa vez eu vou falar sobre 10 aliens que merecem sua forma suprema na série do Supremacia Alienígena e do Omniverse. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Chama! Bom, o Xamã é um dos aliens mais clássicos do Bannet. Ele tem desde a série original, lá quando ele encontrou o Omnitrix faz tempo. Então eles pelo menos deveriam ter pensado em fazer uma forma suprema pro Xamã, que seria muito bom. Eu sei que a maioria dos fãs que acompanham desde a série clássica iriam gostar, porque, tipo assim, pra substituir, se eu fosse substituir um Supremo que tem na série, substituiria o Xamã pelo Besta. Porque, tipo, o Besta Supremo é um dos Supremos mais inúteis que já criaram, porque, tipo, o Besta, quais são os poderes do Besta? Ele pode arranhar, morder, ele pode soltar espinhos pelas costas, já foi comprovado isso, e tem os sentidos aguçados dele e tem um pouquinho de força, só isso, nada demais, né? Aí eles pegam e criam uma forma suprema para ele, que tem só o dobro desse poder e pode falar. Só isso, só isso. Aí não é tão legal assim, né? Aí se eu fosse substituir o Besta Supremo, eu substituiria ele pelo Xamã Supremo. Porque tipo, o Xamã Supremo teria muito mais poder que o Xamã. Ele poderia fazer um fogo mais quente que o do Xamã, que seria lava, né? Lava fervente mesmo, do vulcão, fazer erupções lá. Seria bem forte. Ele provavelmente seria mais lento por causa do seu tamanho, como mostra nessa fanart aí, né? Mas não deixaria de ser legal, né? Então, Xamã Supremo merece. O Xamã merece uma forma suprema assim. Cromático. O Cromático é um dos aliens principais durante a Força Alienígena, né? No Supremacia ele fica meio apagado um pouquinho, mas quando ele aparece é foda, né? Por causa que ele tem um dos poderes mais úteis de todos, que é absorver energia e disparar. Ele pode absorver qualquer energia aí, de mana, magia, eletricidade, qualquer uma, né? E depois disparar. Imagina uma forma suprema, seria bem mais forte. Assim, ele ganharia novos poderes provavelmente, mas perderia alguns, tipo voar, eu acho, né? Alguns poderes perderia, mas ganharia novo, né? E tipo, ele poderia ter aparecido em duas ocasiões na série do Supremacia Alienígena. Uma no episódio O Inimigo da Minha Inimiga, que o Cromático tinha que absorver aquela grande energia que a Encantriz tinha reunido, né, para rever o pai dela. Aí, tipo, o Cromático normal, ele não conseguiu absorver toda aquela energia, era muito, aí ele até morreu, né? Então, o Cromático Supremo provavelmente poderia absorver para que ele tenha mais. Ele tem mais poder, né? Ele poderia controlar mais aquela energia. Seria muito show se ele transformasse no Supremo nessa hora. E também no episódio O Inimigo Supremo Part 2, o último episódio, né? Que ele lutava lá com o Diagon. Apareceu só pra aparecer mesmo, mas eu acho que isso é massa. Isso é interessante, uma forma suprema do Cromático. Fantasmático. Bom, a gente já viu a forma com capa do Fantasmático, que é a que a gente vê desde a série original, essa aqui. E tipo, ela é bem poderosa, bem legal, mas ela bloqueia vários poderes que o Ectonite normal tem, né? Sem a capa. Então, no episódio Ataque do Fantasmático é revelado ele sem a capa, né? Que é isso aqui, no qual é bem poderoso, porém é sensível à luz do sol. E se misturasse os dois, tendo poderes de ambos e tirando a fraqueza de ser sensível ao sol. Temos então Fantasmático Supremo. Mano, Fantasmático é um dos aliens mais criativos que o do Ben 10, que é muito show. Ele é um dos meus aliens favoritos. E imaginar uma forma suprema seria muito legal. Tipo, ele poderia aprimorar vários poderes que o Fantasmático normal tinha, né? Ele poderia fazer aquele curto lá, só que com mais força. Ou talvez controlar mais mens, né? Em vez de só uma. Seria bem legal e. Ele não seria sensível à luz do sol, porque ele ia ter a capa, porém ele teria vários poderes do fantasma sem capa, né? Que seria aquela telecinese que ele tem, aquele raio que ele atira do peito, né? Seria muito louco, é um dos supremos que eu mais boto fé. Alien X. O Alien X de longe é o alien mais poderoso e mais querido pelos fãs de Ben 10, né? Então imagine aí uma forma suprema, um sapiens celestial evoluído. O cara já é forte, já é foda, é quase um deus, e na forma suprema seria meio que uma divindade, né? Bom, como mostra nessa fanart aí, o Bellicus e a Serena teriam mais controle, eu acho, né? Por causa que eles ficarem de fora, eles poderiam interagir tanto quanto com o Ben, como com a
quem tá fora, né? Quem tá vendo ele lá. E ambos, os três, né? Alien X, Bellicus e Serena seriam supremos, né? Então seria bem forte. Acho que o Alien X iria ter os mesmos poderes, só que ia usar de uma forma mais fácil, né? E poderia até criar dimensões, essas coisas. Ser bem massa. E o Ben ia enfrentar um vilão bem forte, né? Pra, tipo, evoluir o Alien X. O Alien X já é onipotente. Aí evoluir, divindade suprema, massa demais. Ele poderia aparecer naquele episódio lá do centro da criação. Ele poderia lá fazer um vilãozão, sei lá. O Agregor absorveu o bebê sapo celestial e ficar super poderoso. Aí o Ben se transformava no Alien X Supremo. Massa demais. E tipo, muita gente disse que o Alien X Supremo deveria ser branco, mas eu não concordo com isso, porque o Alien X representa o universo, galera. Então, ele tem que ser essa, do jeito que ele é aí, só que bem mais forte que o Alien X convencional. Ele seria mais forte que o Atômico X também, porque pra quem não sabe, o Atômico X é mais fraco que o Alien X, porque ele tem algumas limitações que o Alien X normal não tem, né? Então, Alien X Supremo seria foda demais. Contratempo. O Contratempo é um dos aliens adicionados do Supremacia Alienígena, no qual, tipo, no Supremacia Alienígena, eu não sei se você já percebeu, mas quase nenhum alien novo, quer dizer, nenhum alien novo do Ben, do Supremacia Alienígena, tem uma forma suprema. Mas eu acho que o Contratempo seria o alien que se encaixasse melhor pra ter uma forma suprema, porque, tipo, o Contratempo do Ben é um cronosapiens de 16 anos, né? Então, se ele evoluísse, ele teria muito mais habilidades, ele ficaria quase... ele ficaria quase tão poderoso quanto o Maltruant, que tem lá 4 mil anos e em Ben 10. Quanto mais velho você é, mais forte você é, né? É assim que funciona a lei dos alienígenas. O Contratempo Supremo poderia, tipo, aprimorar aquela habilidade que ele tem de desviar das coisas, né? Em câmera lenta lá. E ele seria quase o Tecnobubo Clockwork, né? Que é a fusão do Contratempo com o Bolha Técnica do Ben 23, só que... não teria algumas coisas, tipo, disparar mísseis, aquilo ali é do Tratê, né? Mecamorfo, quando se funde com tecnologia, faz aquilo, mas o Cronosapiano não. Mas seria bem legal, uma forma suprema para um alien de supremacia alienígena, né? Como Contratempo. Agora vamos falar dos aliens que deveriam aparecer na série do Ben 10 Omniverse. Lembrando que o Albedo, que tem a forma suprema no Omniverse, o Ben não tem, né? Porque o Albedo tem aquela pedrinha lá, aquele cristalzinho lá que polimorfo que transformou o Omnitrix dele no Supremo, né? Então ele pode virar qualquer Supremo. Então teríamos primeiramente Gosma Supremo. O Gosma Supremo é um alien que eu queria ver desde o Supremacia Alienígena, mas ele poderia aparecer no Omniverse mesmo. Porque eu sonhei duas vezes já com o Gosma Supremo. Eu ficava pensando que ele ia realmente aparecer. Infelizmente não apareceu, mas seria muito legal. Ele é um dos Supremos que eu mais queria que aparecesse em toda a franquia. Mas seria muito legal. Ele, tipo, como mostrar nessa fanart aí que eu tô deixando na tela, ele não teria a fraqueza do disco e também ele ficaria um pouco mais forte fisicamente por causa dessas braceleiras que ele usa aí, né? Então Gosma Supremo, mano. Meu filho, tipo, o que vocês não fizeram? Não seria tão legal um Gosma Supremo? Principalmente em Omniverse, porque eu até achei legal ele ficar vermelhão lá, dar um tom mais negativo, né? Para o Albedo, né? Eu acho que seria legal um Gosma Supremo, até porque o Albedo tem mais controle das formas alienígenas que do Ben. Armato Supremo. Bom, o Armato é um dos aliens do Supremacia Alienígena, lá da saga do Agregor, né? E tipo, eu sei que os aliens adicionados do Supremacia Alienígena nem tem uma forma suprema, mas tipo, já passou o Supremacia Alienígena no universo, eles poderiam ter feito algum, né? Seria bem interessante. Então, um deles poderia ser o Armato, que o Armato é um dos mais fortes da galáxia Andrômeda, né? Ele pode criar lá os terremotos, ele poderia, o Supremo, ele poderia criar vibrações bem mais fortes, assim, né? bem mais fortes, e também poderia controlar a Terra lá, fazer geocinés, né? Que é o controle de Terra. Eu não sei se o Armato normal pode fazer, mas nunca mostrou. Então, o Supremo poderia fazer bem mais forte, de uma maneira bem mais forte. Né? Seria massa um Armado Supremo. Atômico Supremo. Bom, eu sei que o Atômico, o Albedo, nunca se transformou num Atômico, né? Porém, o Omnitrix do Albedo está sincronizado com o do Ben. Com isso, o Albedo pode se transformar em qualquer alien que o Ben tem. Porém, pode evoluir, né? Então,
O atômico seria um desses, né? O atômico é um dos mais fortes também, é quase tão forte. É o segundo mais forte, se eu não me engano, né? Depois do Alien X. Aí, tipo, imagina ele, poderia fazer um Ramena, Ramena, Super Ramena, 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 e o Vitória Nuclear lá, né? Bem fortão, acho que seria muito massa. Se o Albedo transformasse no Atômico Supremo, daria muito trabalho para os caras derrotar ele, porque o bicho ia ser muito forte nos ataques lá. Nuclear, né? Aí, Supremo, que é 1.000 anos mais avançado, né? Eu acho que isso aí chegaria assim ao nível do Atômico X. O Crash Hopper, né? Crash Hopper Supremo. Assim como o Atômico, o Albedo não se transformou mais. Estão sincronizados, né? Os Omnitrix do Ben, do Albedo e tudo, né? Bom, o Crash Hopper Supremo, ele teria algumas habilidades a mais, né? Ele poderia aprimorar a habilidade dele de saltar bem mais alto lá, né? E fazer aqueles estrondos no chão, semelhante ao Crash Hawker, né? Que é a fusão do Crash Hopper com o Shock Squad, né? Eu faria uns explosão lá quando fosse com impacto. E ele também teria um exoesqueleto bem mais resistente, teria que quebrar muito mais coisa e bem mais rápido, né? Eu acho que o Crash Hopper seria essencial, porque ele é um dos aliens mais clássicos do Omniverse. Ele não mereceria tanto quanto os outros, mas eu acho que seria interessante. E por último, e não menos importante, Glutão Supremo. O Glutão, nós temos duas formas dele, o puro e o turvo. Aí imagina os dois juntos, né? Tipo assim, os turvos eles conseguem digerir comida orgânica e os puros não, mas os dois juntos não teria muito problema, né? Isso. Mas não é tão importante. O mais importante são os poderes dele, seria bem mais forte, né? Ele poderia comer mais coisas, né? Por causa que ele tem mais línguas, mais que quatro línguas, né? Ele poderia disparar uma energia tão forte quanto a que ele disparou quando ele estava lutando contra o Driscoll lá no mundo Rushmore. Comer muito mais coisa, né? E ser um glutão 100%, né? Comer qualquer coisa na hora que quiser, quando quiser, e disparar uma energia muito grande. Seria uma forma bem legal. E, tipo, o glutão já é forte, por causa que ele é considerado um alien predador, já que ele está acima da cadeia alimentar, ou seja, um alien predador supremo, super OP. Aí seria muito massa. Essa forma do Glutão Supremo, encerramos o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe o vídeo com seus amigos, adicione os favoritos e adicione aí embaixo para receber as novas notificações. Beleza? Espero mesmo que você tenha gostado desse vídeo. Comenta aí se você quer a parte 2, porque eu sei que tem muito mais aliens que merecem ter forma suprema no Supremacia Alienígena no Universo. E falou e tchau!